Olá, aqui é a Dani. Estamos num cenário diferente hoje, né? Para mudar um pouco. E eu resolvi fazer um comentário sobre a continuação desse livro aqui, do Mark Levy, que é E Se Fosse Você. Então, a continuação é Encontrar Você, que eu fiz uma colagem nesse livro, porque ele tinha uma capa horrorosa. E eu não ficava com vontade de ler por conta da capa, porque eu achava feio. Aí eu falei, vou fazer umas colagens aqui pra ver se eu me animo, e deu certo, me animei. Talvez tenha alguns spoilers, tá? Nesse vídeo. Mas pra quem já assistiu o filme, porque tem filme desse livro, se fosse verdade, não é totalmente spoiler, né? Então, vamos lá. Eu também não sabia que esse livro, que o outro livro tinha continuação dessa continuação. Passeando pelo selo, eu vi, é continuação de Se Fosse Verdade. Eu falei, quero. Então, vamos lá. Aqui, então, nós vamos acompanhar o Arthur e a Lauren. E a Lauren, né, ela saiu do coma, tal, se recuperou. Só que ninguém conta pra ela quem era o cara que ficava lá todos os dias indo visitar ela, o Arthur. Que ela ficou sabendo que tinha uma pessoa que ficava lá ao lado dela e tal. E ela também não sabe por que que as pessoas não querem comentar, né? E ela também não sabe que a mãe dela e o médico, que é o professor, eles iam desligar os aparelhos dela, né? O médico tava, praticamente convenceu a mãe, né? E quem meteu o louco e salvou a Lauren disso foi o Arthur, né? Que tem tudo aquilo que, se você lê o livro ou você assistiu o filme, você já sabe. É um vídeo com um pouco de spoiler, mas nem tanto, pra você ficar um pouco curioso, sim. É assim que eu dou spoiler. E o Arthur, ele foi, como a Lauren não se lembra dele. Ele saiu da cidade e foi fazer um projeto, que ele é arquiteto, né? Foi fazer um projeto em outro lugar para ver se conseguia esquecer ela e tal. Deu certo? Obviamente que não. Ele acaba voltando para a cidade por insistência do amigo dele, do melhor amigo, que, aliás, se tivesse que ter outra continuação, que não vai ter, obviamente, devia ser falando mais do amigo, porque o amigo dele é demais. Ele tem um humor assim, sarcástico, amo. Melhor amigo dele. E aí, ele volta para a cidade e, por coisa do destino, eles acabam se reencontrando, assim, mais definitivamente, no hospital, no mesmo hospital que ele ficou lá com a Laura. E aí a história vai se desenrolar para que, enfim, no final eles possam ficar juntos, né? Mas não é nada fácil esse rolê aí, não, tá? E, nossa, eu gostei. A escrita do Mark Levy é bem fluida. Inclusive, eu tenho um outro livro dele aqui que eu quero ler também. Eu gostei muito da escrita dele. Talvez eu comece a virar uma super fã dele e queira todos os livros. Quando eu for ler o outro, né? Porque aqui, nesse livro aqui, eu ainda tava imersa na história do outro e tal. Querendo saber o que ia acontecer. E eu quero ver se, lendo outro livro dele, como é que vai ficar. O que mais que eu tenho para falar desse livro? Ah, o final é ótimo do que o autor faz, que ele faz um epílogo, e aí ele vai contando o que aconteceu com os personagens, né? E tipo, no final ele fala assim, Lauren, não fala com essas palavras, tá? Mas tipo assim, Lauren e Arthur, por favor, eles pediram. Tipo, não enche mais o saco que não vai ter continuação. Pelo amor de Deus, já fiz essa, entendeu? Que deixa entender, assim, que eu entendi. É muito legal. Não vou ler pra você ficar um pouquinho curioso pra saber, né, o que que ele quis dizer com isso. Bom, é isso. Se você tem curiosidade de ler a continuação de E Se Fosse Verdade, lê este livro aqui, Encontrar Você. Né? Eu acho que a minha capa ficou muito mais bonita, tudo a ver com a história, tá? Porque tem flores, entendeu? Tô apaixonada por essa capa minha. Mas é isso. Até o próximo vídeo.
O comentário foi esse. Tchau!